gente, mais um pequeno vídeo pra vocês aqui, ó. Amanheceu assim. Acordei com o barulho da chuva no telhado. A tão esperada chuva, graças a Deus. Calma, sem vento, sem raios. Como eu pedi a Deus. Olha, não é chuva forte, mas graças a Deus dá pra molhar, porque tava mais forte um pouco, mas agora, ó. O importante é que tá molhando. Tá precisando muito de chuva. Deus é bom o tempo todo. Graças a Deus, chuvinha boa, viu? Ó, a caixa ali já tá cheia, ela tá caindo fora. Se tivesse uma caixa maior, tava tudo seco, precisando de chuva mesmo. Agora tudo vai se renovar. Só Deus pode. Chuva boa, graças a Deus. Minhas plantinhas que estavam sentindo tanto, tá vendo? E calma, né? Sem vento, sem raios. Como é bom ouvir esse barulhinho da chuva.